But I feel that when I'm dancing, I can express myself much better than while I'm talking. It's easier and more truth because my body knows what it wants. Where I came from, people don't think they can do much. They always think they have only one option. Either is go to the streets and sell drugs or working in low salaries jobs. For me, it was complicated to grow in Rocinha because I had to deal with oppression in many ways. I feel always scared about being myself, about growing up, if I can come back home because there I have like gunfires. I didn't know how to deal with all that scary parts of the day. So I was always keeping myself in. I thought it was safer. Being alone was safer than expose myself and be out of the world. Eu sempre passei pela comunidade da Rocinha vendo aquilo, os bandidos com a arma, e sempre fiquei pensando, imaginando, será que esse vai ser o meu futuro? E eu ficava triste, às vezes chorava dentro de casa, porque eu não sabia o que me esperava mais pra frente. Então, através da dança, eu pude ver que não era só aquilo, e me mudei. Eu comecei a ser mais feliz, ficar bem comigo mesma, ter mais liberdade. Aqui a gente tem aulas de dança, a gente tem aula de reforço, a gente tem nosso cantinho da literatura. Crescer como uma garota no Brasil não é fácil, porque nós vivemos numa sociedade muito opressora. As mulheres que vivem em condição de favela, elas vivem muito recuadas, como se fosse uma cidade partida. O movimento é muito importante nesse meu trabalho, porque nós existimos dentro desse corpo. Nós estamos em movimento o tempo inteiro, e é uma das coisas que nós não temos consciência. Isso faz parte da nossa saúde. A partir do movimento, você pode ter consciência de si mesmo. Você pode observar a si mesmo e entender o que está acontecendo, o que você está somatizando no seu corpo, das suas emoções, das suas experiências, onde estão esses bloqueios. We are really working with them, focusing on issues of fertility and their bodies and emotions. For me, fertility means creativity and also being with your body awake, you being open. How can you show your ideas or show your words, and how can you flower anywhere you go? And the Golden Bridge has opened this understanding for me. In 2015, I went for the first time to Colorado to see the Melissa's work. And then I've seen some things that I had never seen, like people asking if I can touch you. And that kind of perception of each other made me think, how can it not be possible where I live? I didn't know we could have this kind of environment, this healthy environment that everybody is take care of each other, they can be part of something like a sisterhood, a family. Eu fui preparada para o trabalho externo, e com a Golden Bridge eu tive um trabalho interno onde eu pude me fortalecer e crescer. Então, todo esse conhecimento, a cada vez que eu vou para os Estados Unidos, Melissa me ensina, me dá força para que eu siga o meu caminho, que eu continue
trabalhando com essas meninas e todas as novidades que eu desenvolvo lá, eu aplico aqui. Golden Bridge showed me we are also our helpers. There are resources inside ourselves that can be used to fight this oppression, like breathing, like shaking, like talking, which is the most difficult one for a bunch of those girls. A great part of this work is being inspired, because the body is their first home. So they have to learn how to deal with that, how to accept that body and that home, so they can be more secure, they can be more sure about their choices. They can say no or they can say yes, but always having in mind being present inside their bodies, inside the world, outside the world. In the future, I believe and I hope that they can be multipliers of this idea, of belonging, of this idea of being a woman. It's not a curse, but it's a gift. I think what makes me feel really proud about doing this work is just seeing, just being a woman and seeing other women do this and all of us coming together and going through from generation to generation and generation of these women and just knowing that these little girls are gonna teach the next generation and just that it keeps going on, and I think that's what makes me proud. Ela veio trazendo o mundo e mostrando assim, olha, tá tudo bem. E a gente aprendeu muito a conviver com a gente, sabe? Eu tô bem no meu corpo agora. E eu consigo mexer ele, eu consigo entender o que ele está falando para mim. Eu espero no futuro ver que essas meninas se tornaram mulheres que são donas de sua vida, de uma forma geral, entendendo o que é ser dona da própria vida, não permitindo mais que outras pessoas lhes digam o que elas podem ou o que elas não podem fazer, que elas possam ser livres. E eu espero que essa liberdade aconteça para todas as pessoas que nascem com corpos femininos. Que elas tenham direito a expressar o seu gênero, a sua sexualidade, a acreditar que podem realizar seus sonhos, que elas tenham direito a viver.